Senhores passageiros, decolagem autorizada. Sejam bem-vindos a bordo do DJI Mavic Air 2. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje é 9 de maio de 2021. Você tá vendo aquela lâmina d'água lá? Ó? Aquilo lá é a Lagoa do Bispo. Lagoa do Bispo mesmo. Vou dar uma paradinha aqui, ó. Vou dar um zoom lá, ó. Porque eu tava voando. Parece que não tá andando, mas tá andando. Vou dar um zoom lá, ó. Lá é a Lagoa do Bispo, cara. Tá vendo aí? Ali já é a lagoa. Aqui embaixo já é a direita aqui, ó. É Santa Rita. Ali embaixo ali tá a LMG 760. Eu estou aqui no Mirante Pico do Jacroá. É isso mesmo. Aqui tem uma visão esplêndida. O que você tá vendo do drone aí? Você vê a olho nu aqui. Vê a olho nu. Vamos situar aqui, ó. Ali tá Santa Rita. Vamos virar aqui, ó. Vamos virar devagar. Tirar o zoom um pouquinho aqui. Vamos ver se eu consigo localizar aqui, né? No, olhando no... Eu no visual aqui, eu estou vendo. Embaixo tá... Baixa Verde. Deixa eu ver se eu consigo localizar a Baixa Verde aqui para mostrar. Aqui na tela não tô conseguindo ver. Baixa Verde, tem Dionísio, tem Conceição de Minas para ali, ó. Vou dar um 360 aqui para a gente ver essa parte que é show de bola. Hoje é um domingo e mostrar aqui a parte da AMG 940-30 que eles vão fazer a pavimentação. Já foi feito os trâmites de burocracia, aquele negócio, para fazer a pavimentação. A empresa IP Engenharia já está procurando local aqui em Marliere. Estou na cidade de Marliere. Para começar a se estabelecer e começar a fazer a pavimentação. É montanha que não acaba mais, né? Fala que em Minas, no Brasil não tem montanha. Que é... serra, né? Mas eu gosto de falar montanha, é mais bonito. tá vendo? Tudo em volta. Vou mostrar mais ou menos onde que é. Até eu tô perdido agora. Eu rodei tanto que... perdido. Ah, eu tô de frente pra mim aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Mirante é aqui, ó. Mirante é aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Mirante é aí. A gente vê barulho de longe daqui. A estrada é essa que desce aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é a AMG, ó. 940-30. Ela vai ser pavimentada, tá galera? Aqui, ó. Essa aqui, ó. Eu vou descer ela, vou filmar ela aí com o carro. Com a câmera de dentro do carro aí, ó. Ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Tá vendo? Vai ser pavimentada, tá? Isso pra região aqui, pro turismo, vai ter mais acesso, né? Facilidade. Então vai ficar legal. Turismo sustentável, né, galera? A gente quer um turismo sustentável. Então, tem uma parte aqui que já tá no asfalto. Opa, passou um bicho aí voando aí. É mais lá na frente. Não sei quantos quilômetros que já está no asfalto. É,
Então, vou voltar aqui, virar aqui um pouquinho para cá, para me situar aqui, senão eu fico perdido. Eu tenho que virar mais para cá, desculpa aí. Virar mais rápido aqui, senão esse vídeo vai ficar muito longo, né? Ali, ó. Ali já tá a lagoa do Bispo. Aquela lâmina d'água lá, a lagoa do Bispo. Opa, que bicho é esse que tá voando aí em volta do drone? Faz comigo não. Pra cá, ó. Opa! Pra cá. Lagoa do Bispo. A LMG tá aqui embaixo, aqui, ó. Eu aqui eu não tô conseguindo ver. Mas é, passa aí, Morro da Canjica. Tem a reta do Bené Rico. Tá tudo aí. Tô conseguindo verificar. Porque aqui no celular pequenininho, complicado. Mas vamos voltar aqui, vamos ver um pouco dessa AMG 930. Ó, 940-30. Vou virar pra mim aqui, que aí eu fico meio perdido. Vira rápido aqui, ó. Essa embaixo aqui é a AMG, ó. Vira pra mim aqui, ó. Aí. Agora eu me supõe. Agora a gente vem aqui, ó. Parte a descida aqui do morro. É uma descida grande. Vamos passar mais baixo aqui. Tá vendo aí? É, o pessoal vai ter trabalho em pavimentar isso aqui, tá? Vai ter trabalho. Entendeu? Mas é isso aí. Você tá gostando do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Já tem aí uns 10, 9, 8, 10 minutos de vídeo. Essa aqui é a AMG 930 aqui, ó. Sobe aí pra cima. Esse sentido aqui é sentido a Marliere. O contrário aqui seria o sentido da LMG 760. Tá vendo? Ela faz volta aí e vai andando na parte vamos indo aqui, ó. Chegar ali pra você ver aqui, ó. Mirante. Que é show de bola. Você tem que vir aqui, cara. Se você não conhece esse local, você tem que vir, tá? Porque a visão é espetacular. Simplesmente espetacular. Olha a estrada aqui embaixo, aqui, ó. Tá vendo? Eles vão. O traçado vai continuar o mesmo, eu acho, né? Mas vamos acompanhar. A gente vou vir aqui na hora que estiver mexendo. Vou acompanhar aqui. Aí, ó, o mirante aqui, ó. Estrada. Passa embaixo aí, ó. Eu tô escutando o Dani chegar aqui. Levantar um pouquinho que ele tá baixo. Ele tá baixo, muito baixo, ó, tá vendo? Vamos passar aqui e vão lá pra cidade lá. Aí, ó. Esse é o mirante, ó. Tem gente aqui. Eu cheguei, não tinha não. Hoje é domingo, 9 de maio, 2021. Lá embaixo é a cidade, quer ver? Vamos ver se eu consigo ir lá. Opa! Você tá bom? Depois a gente conversa, só terminar o videozinho aqui aí. É, aqui embaixo continua a LMG, ó. LMG não. AMG, olha. Lá embaixo lá, eu vim de cá, passei ali na cidade lá, ó. Marliere. Lá embaixo, AMG 940-30 começa lá, ó. Vem subindo, passei isso tudo de cá aí, sobe, passa aqui, ó. São 14 quilômetros, passando essa parte dessas árvores aí.
e vai lá para a LMG 760, lá embaixo, no Parque Estadual do Rio Doce. Vamos olhar lá para o Parque Estadual do Rio Doce agora, ó. Olha que show de bola. Essa estradinha aí, ó. Eu subi aqui, ó, de carro. Cheguei aqui, ó. O mirante tá ali. Tá vendo aí, ó? Olha só que bonito, cara. Esse aqui é olho nu, é espetacular. Você gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Abraço! Fui!